Vila Valério. Aqui sentimos aquela energia boa que ilumina nossa alma. Cidade verde que nos inspira, natureza rica por seus detalhes. Aqui, nós plantamos e colhemos o melhor da terra para os nossos dias. Produzimos o que fazemos de melhor. Graças à fé que paira sobre o povo feliz e trabalhador, desenvolvemos o presente para ter orgulho de chamar nossa cidade de meu lar. Parabéns, Vila Valério! Homenagem Prefeitura Municipal e Câmara Municipal de Vila Valério.